Everything's ready, Mr. Carlyle. Light it up. Spider-Man! No autographs, please. Press the attack button to attack. I'm sorry, am I going too fast for you? There are actually two attack buttons. Try using the other one on this set of guys. You see, enemies will block different moves. So a... Bom, falei rapaziada, como vocês bem? Espero que sim. Famigerado John trazendo mais vídeo aqui pra vocês. E essa é a minha primeira vez jogando esse jogo do PC, certo? Porque eu já falei várias vezes dele aqui no canal, mas eu só jogava ele no Play 2. E assim, no PC é a minha primeira vez e eu já tô vendo que o jogo é bonito. Ele foi muito nerfado no Play 2. As cutscenes são as mesmas, mas assim, no Play 2 ele era ridiculamente feio. Aqui ele tem um semi-ray tracing, tá ligado? Ai, pô, mas o cara já tá na... assim, velho. Aqui tem um negocinho simulando... o nosso... Não, mas o Spider-Man tá muito rápido, meu amigo. Yeah, the attack button icon that appears when you're dodging, that means you can counter-attack. Yeah, hit the attack button when it shows up to hit your opponent back. Arrombado, se esmou de mandar mensagem agora. By the way, counter-attacks are unblockable. Ai, tá bom, meu nobre. Deixa eu jogar um pouquinho. Now, I consider myself a fine. Isso aqui tá simulando. Boy and, well, you don't have much. Posso jogar? But look, acho que não é isso. Okay, now stop messing around. É, era isso. Go find out who is blowing up this building and save the day. I'll even open the door. Cara, um fato curioso é que o dublador é o aquele tiozão lá do You need to go up. Nossa, mas o pulo aqui é bem doido mesmo. Ainda não temos pulo duplo. Nossa, eu quero muito sair daqui de dentro, velho. Meu Deus. A gente faz assim. Nossa, que doideira. Ai, corno manso. Vem cá que eu vou fazer um combo muito incrível. Eu não fiz nada nele. Esse jogo aqui tá me lembrando muito o The Amazing Spider-Man 1, que era meio assim. Just crawl up the wall and onto the ceiling. You need to be on the ceiling to deactivate these bombs. Ele tinha um tutorial gigantesco assim também. Oh, this icon here means that you can perform a web interaction. Hold down the web button to web this thing up. Tem que segurar o botãozinho. Ah, mano, o jogo não é tão ruim pra você xingar tanto. Experiment with web attacks and you might even find new ones. For instance, I hear you can spin guys around. Ah. Vem cá, meu nome. Ah, que a gente... Ah, tem como agarrar também. Tem que apertar e segurar pra ver o que acontece. Use the sprint button for extra speed. Ah, isso aqui fica meio que... câmera lenta. Ah, não, é aqui. Ah, é tipo do Homem-Aranha. Nossa, que foda. No Play 2 não tem isso. Uma das melhores coisas que tiraram. If I could pull down one of those pipes, I bet the water would douse the fire. That's pipe? Entendi muito bem, meu nobre. Tem que apertar e segurar? Ah, não. Só fazer isso mesmo. Só isso que tem que fazer aqui? Tá. O cara que dubla, não sei se terminei de falar, o cara que dubla é o mesmo do Evil Dead. Porque ele tem uma... ele e o Sam Raimi são meio que amigos, quase irmãos. Daí ele chamou ele para dublar o filme. Dublar o filme não. Esse é aquele carinha lá que comenta as coisas. Comentarista. E ele também era o guarda lá do Homem-Aranha 2. Não sei se vocês lembram dele. Vem cá. Toma. Quero ver segurando. É a mesma coisa. Eu não sei se é porque ele chegou perto ou sei lá. Ok, agora, get ready. You're about to perform a heroic feat of agility and speed, but don't let it go to your head, okay? You do this stuff all the time. Okay.
Nossa, tem até que tá de repente, velho. Meu Deus. Eu não sei o que é RT. Eu sou jogador de Play 2, mano. Ah. Ah. Agora RT. Isso aqui era só uma cutscene no Play 2. Thanks for flying Air Spidey. Nossa, esse jogo no Play 2 é ridículo, velho. Aqui ele parece um jogo de verdade. Life of your friendly neighborhood Spider-Man. Lately things have been going my way. A Mary Jane. I got the girl and New York finally likes me. Not that there aren't problems. Like this new guy, Eddie Brock at the Daily Bugle. Eddie Brock. He's really starting to get on my nerves. Harry, my best friend, won't talk to me. É a vida, né? Vai me dar um tutorial legal. Gangs have moved in and they're dividing up the city. Essa gangue aí não tinha no Play 2. Essa aí tinha. Still, it's nothing I can't handle. One weird thing, there haven't been any big supervillains around since Doc Ock. But I have this bad feeling like the sky is gonna fall or something. Nossa, o jogo tá muito bom aqui. Tô vendo que bugado. Bruce Campbell. É isso, Bruce Campbell. Ele é o cara lá do Evil Dead, o ator. Pressing the swing button will shoot out a web line that you can swing from. O sol tá muito bom. Then hold down on the swing button to hold onto your web line. Ok. Ah. Hold. A gente faz web swing. Nossa, que coisa feia. Nossa, que web swing feio. No Play 2 era bom demais. Now, there are lots of little once you found a mission you'd like to try, you can push this button to mark. Mary Jane. Then when you leave the zoom map and okay, that's the zoom map. Olá. It's a handy feature. So if you're not sure what to do next, remember you can look up your options. Now, get out into that city and do your thing. Ruim, velho. Agora a câmera tá parada. Web zip finale. Nossa, no Play 2 é tudo cinza. Meu Deus. Mano, por que que não... Por que que não faço webzip? Por que que eu não consigo fazer webzip, jogo? Jogo? É porque esse jogo é muito feio no PC. Achei que ia ser diferente, que aqui ia ser bonitão. Mas olha o visual desse jogo aqui. Pô, comparando essa versão aqui e a versão do Play 2. A versão do Play 2 parece que tem vida, é bonita. Essa aqui tá tudo morto, feio. Tá estragando a minha infância esse jogo aqui. Eu já sei como resolver esse problema. Então meter um recheio de... E obviamente eu escolhi ter mais fluidez, certo? Até porque saturação e essas coisas eu consigo mudar depois. Não desmerecendo, claro, o ray tracing, porque tá sinistramente bem feito, cara. E talvez, se isso aqui virar sério, que eu quero muito que vire, eu traga no canal. Porém, até o momento, até este exato momento aqui, vamos seguir... Só com esse aqui do Ray Tracing. Do Ray Tracing não, do 60 FPS, que eu acho que é o que muita gente vai querer, né? A gente vai escolher esse aqui. Eu não tô entendendo esse objetivo ali, meu nobre. Eu ainda não entendi muito bem. Ele tá ali. Eu tinha parado em cima dele, só que eu comecei a me movimentar pela cidade. Aí eu perdi o tiozão. Vamos ver se eu ainda acho. É aqui, não é?
Ou não? É aqui? Ah, isso aqui é uma corrida, meu nobre. Putz, eu vim até aqui pra uma corrida. Let's go. Seria aqui? Ah não, isso aqui é uma gangue. Putz. Meu nobre, vem cá. Vai apanhar mais. Vagabundo que é assim, meu nobre. Tá, eu não entendi ainda o meu objetivo. Será que eu tenho que fazer uma corrida? É isso mesmo? Seria isso o jogo? Tem que fazer uma corrida ou falar com esse tiozão aqui? Deixa eu ver aqui nos objetivos. Ó. Eu não tenho objetivos. Eu não tenho objetivos. Ah, o objetivo é no mapa. Agora que eu lembrei, como é que sai da corrida? Tá, vamos fazer uma corridinha aqui. Só pra ficar legal o vídeo. Agora que eu sei me movimentar pela cidade. Tá. Eu não tô sabendo me movimentar rápido não, rapaziada. Eu acho que eu vou perder. Pra cá. Nossa. Deve ser o pior tempo já feito nesse jogo. Tá, vamos lá. Pô, engraçado que quando eu tava testando o jogo, eu tava fazendo um arzinho bonitinho. Nossa, mas tá foda mesmo. Está foda, hein? A corrida deve ser bem longa. Eu queria muito fazer uma missão de verdade. É aqui que acaba? Oh, yeah. Cai sentado. Oh yeah. O gold é 38. Fiz um minuto. Peguei o troféu de bronze. Nice. Eu quero tentar outra coisa, meu nobre. Vamos ver aqui no mapa. Os Chichibos. Mas o que é isso? Mary Jane. Ah, é, a gente tinha que ir na Mary Jane. Vamos lá na Mary Jane, então. Pô, gostava mais do da versão do Play 2, mano. O objetivo era bem na sua cara, tá ligado? Ele falava, mano, vai pra cá porque aqui que é a missão, tá ligado? Seria aqui? Ah, aqui mesmo, embaixo. Pensei que era no telhado. Vamos falar com a Mary Jane. No telhado. Hi, Peter. Ready to give me a lift? Vamos. Hold on tight. Pô, a gente tem que ir no devagarzinho, né? Really close to the ground. Ai, não, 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 não. Eu não consigo. This is so fun. Pô, acho que ela não vai gostar disso aqui. Pô, o objetivo é chegar pelo menos até aquele... aquele bagulho ali, né? Só que eu tenho que fazer vários coraçãozinhos. Agora a gente volta assim, ó. Dá uma volta brusca. Pelo menos ganhar 280, né? Faltando 7 segundos. Going to miss my appointment. Não, mano, vai perder nada não. Ué, ai que você quer agora? I want to go even higher. Tá bom. Vai, tinha dois coraçãozinhos ali que eu perdi. Pô, passei dentro do bagulho e eu não peguei. Tá gostando, né? O bagulho aqui é Peter Parker, né, meu nobre? O homem das gatinhas. Literalmente. Vou aqui na casa do caralho aqui, ó.
Ih, acabou a ter Mary Jane. Isso é tão great. I'm jealous. You get to do this all the time. Swing really close to the ground. Really close to the ground. Ai, a pessoa caiu com ela. Peguei um coração. E ela me ama, mano. Tá aparecendo ali, ó. Muitos coraçõezinhos. Vou dar um web zip aí. Vamos ver se ela gosta. Levar ela logo pra casa, que eu já tô cansado de levar mulherzinha nas costas. Pô, sei que eu me aranha romântico e tal, mas eu não sou não, entendeu? Go fast aí, você tá querendo demais, né? Se bem que eu já, já cumpri a cota, né? De coraçãozinho. É aqui que a gente vai parar e dar um beijanhos. Vai, Peter, faz uma. Uma thumbnail foda pra nós. Nossa, essa cutscene no Play 2 era bem no final do jogo. Mas ele é seu melhor amigo, Peter. Deep down, he has to know you'd never do anything. Tá, pulei mesmo porque minha câmera acabou. Isso significa que o tempo do vídeo já acabou, meu nobre. Web yoyo. Não entendi. Será que... Ô, meu nobre. Para quieto. Eu não entendi. Entendi, eu quero entender esse web yoyo aí. Eu não consigo fazer, rapaziada. Mas vamos lá, a cidade pelo menos de noite, ela é bonitinha, tá ligado? Olha só como é que é. É bonitinha. Mas enfim, rapaziada, espero muito que tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. Eu já voltei a amar esse jogo aqui. No início foi aquele choque de realidade, tipo, meu Deus, que porra feia. Mas agora eu já voltei a gostar do jogo. E assim, eu quero muito fazer série dele. O ruim de eu gostar de um jogo é isso. Eu vou querer trazer ele pro canal até o fim dos tempos. Mas se vocês apoiarem a ideia, deixem nos comentários ou deixem um like muito brabo aí. E é isso aí, falou. É nóis. Tchau. Vou fazer uma thumbnail foda aqui do Miranha. Nossa, eu sempre faço thumbnail dele. Fazendo um web swing muito bugado. É a marca do canal, tá ligado? Mexe a câmera assim enquanto faz o web swing, ó. Cataplexions. Peraí que eu tô ouvindo porradaria. Olha ali a porrada. Aí, pega. Meu Deus. Não queria parar de bater nela, não. Tava fazendo altos combos. Falou. É nóis. Nice.